Olá, meu nome é Júlio e eu trabalho na Guarani. Hoje vamos falar de um produto que traduz o conceito da Guarani. Trata-se do atomizador costal motorizado. Um produto desenvolvido em parceria com os mais renomados institutos de pesquisa do Brasil e também com os produtores rurais. Seu desenvolvimento foi baseado em proporcionar ao usuário total segurança, conforto e eficiência. Os atomizadores costais motorizados da Guarani contemplam o motor Kawasaki TK65. Trata-se de um motor de alta performance, sendo referência em motores dois tempos. Isso é devido à sua alta potência, baixo consumo de combustível e baixa emissão de poluentes. O atomizador costal motorizado da Guarani possui o comando unificado, o joystick, um elemento que permite controlar várias ações do equipamento. Nós temos o liga e desliga do motor, a aceleração e a diminuição da aceleração, a liberação e o corte do fluxo do produto, sendo esse um corte instantâneo, que permite minimizar a possibilidade da contaminação do meio ambiente, um registro abre e fecha, que permite a limpeza dos filtros, sabendo que todas essas características permitiram com que esse elemento fosse patenteado pela Guarani. O tanque de produto é caracterizado por um design ergonômico e um baixo centro de gravidade. Essas características garantem ao operador total conforto, pois minimiza a possibilidade de oscilações laterais durante a aplicação. Outro sistema de grande importância do atomizador costal motorizado trata-se da alavanca de agitação. Um sistema único que permite controlar a injeção de ar no fundo do tanque do equipamento, promovendo a agitação do produto e evitando a sedimentação do mesmo. Bocal de atomização, elemento desenvolvido para garantir a qualidade da captação do ar do motor na geração de gotas finas e muito finas. Promove também um excelente alcance e a distribuição em locais de difícil acesso. Este componente é fornecido com 5 pontas codificadas por cores, que vão de 200 ml por minuto a 2,5 litros por minuto. E também com um alargador, que garante a abertura do raio de atomização. O tanque de combustível localizado abaixo do motor garante maior segurança ao operador e facilita o abastecimento. Para garantir a sua segurança, relembramos a necessidade de, ao se utilizar o equipamento, utilizar os equipamentos de proteção individual, os EPIs. O atomizador costal motorizado, além de atomizar, possui diversas funções, entre elas a sopro-varreção, feita através do bocal sopro-varredor que é fornecida junto com o equipamento. Outras funções podem ser a aplicação de granulados, de sementes e de pó seco, através do aplicador de granulados, vendido separadamente. O atomizador costal motorizado foi desenvolvido para uso na agricultura. Atualmente, também é utilizado no controle de incêndios e na linha florestal. Agora, vamos falar da montagem do equipamento. O equipamento em si que acabo de retirar da caixa, o bocal de atomização, um tubo extensor, o bocal de sopro-varreção, um cotovelo e um mangote conectados, o manual, um filtro, um protetor auricular, um tampão do dreno, o kit de pontas, uma chave de vela e uma chave Phillips, uma chave fenda e um misturador de combustível. Uma das perguntas mais frequentes no uso dos atomizadores Guarani refere-se à utilização de gasolina e o óleo dois tempos. O motor Kawasaki TK65 permite a utilização de dois tipos de óleo, mineral dois tempos ou sintético dois tempos. Caso venha a se utilizar o mineral, a indicação é 40 ml
de óleo mineral dois tempos para cada litro de gasolina. Caso venha se utilizar óleo sintético, a indicação é 20 ml de óleo dois tempos sintético para cada litro de gasolina. A precisão da mistura desses elementos é muito importante para a durabilidade do equipamento. Frisamos a importância da escolha da gasolina e do óleo dois tempos de boa qualidade. O segundo ponto referente à manutenção do motor refere-se ao tempo de mistura do óleo dois tempos e a gasolina. Sugerimos que esta mistura não ultrapasse o período de 2 semanas. Após o uso, evite deixar combustível no tanque e recomendamos que funcione o equipamento até que o mesmo se apague. Para a melhor durabilidade do equipamento, recomendamos após o uso, retirar o produto a partir do dreno localizado abaixo do tanque. Após isso, enxaguá-lo 2 vezes e funcioná-lo por ao menos 2 minutos. Isso irá contribuir para a limpeza dos ductos, filtros e pontas. Recomendamos atenção com o estado de conservação do filtro de ar localizado na lateral do motor. Realize a limpeza da tela retentora de faísca de forma com que essa permaneça desobstruída. Para isso, utilize uma chave Phillips para removê-la e realize esse procedimento a cada 50 horas. Amigos, gostaria de agradecer a oportunidade de estar junto com vocês e mencionar a importância de proceder corretamente à manutenção dos equipamentos. Qualquer dúvida, acesse o nosso site. E até a próxima!